O que que eu fiz? Eita porra, velho. E aí, filhão? Opa, eu? E aí? É mesmo, é? E aí, filhão? Como é que tá? Tá de boa? Ah, moleque. Eu já tenho adesivo do canal já? Então bora, vamos pegar o adesivo aqui. E bora tirar uma foto na moto também, sobe aí. É mesmo, é? Agora, moleque. Show, galera. Tá vendo a galera reconhecendo o trabalho nosso aí, mano. Sobe aí, moleque. Sobe aí, sobe aí. Ah, moleque. Cadê o celular pra tirar a foto dele? Busca lá.